Olá, eu sou a Isabel. E eu a Catarina. Este é o 10º episódio da nossa Ícaro TV, o canal de notícias do primeiro ciclo do agrupamento de escolas de Gondifel. Desta vez vamos assistir à corrida dos campeões do nosso agrupamento no corta-mato escolar, realizado ainda antes do Natal. E vamos acompanhar os nossos colegas nas suas diferentes atividades preparadas para comemorar o Dia de Reis. No dia 15 de dezembro, estava uma manhã com sol, mas muito fria. Nada melhor do que uma boa corrida para aquecer o corpo e o ambiente. Todos os alunos do agrupamento estiveram envolvidos nesta prova, num total aproximado de 370 atletas, desde o pré-escolar até ao terceiro ciclo. O principal objetivo do corta-mato foi o de incentivar os alunos para a prática desportiva e para estilos de vida saudáveis. Porém, alguns dos vencedores poderão representar a nossa escola no corta-mato distrital que se irá realizar no segundo período. A partir dos escalões infantis, foram apurados os 6 primeiros classificados de cada escalão, 3 meninos e 3 meninas, para representar a escola nesse evento. Os vencedores foram Bambis A, Helena Silva, primeiro ano de Gondifelos, e Diogo, do primeiro ano de Otis. Bambis B, Bruna Oliveira, terceiro ano de Otis, e Diogo Ferreira, do terceiro de Gondifelos. Bambis C, Teresa Lopes, do terceiro ano de Cavalões. Infantil A, Andreia Rocha, quinto 3, e Gonçalo Dias, quinto 3. Infantil B, Joana Oliveira, sétimo 3, e Pedro Barbosa, sétimo 3. Iniciados: Diana Campos, oitavo 2, e Bruno Correia, nono 1. Parabéns a todos os participantes. A primeira atividade deste ano novo foi a dos Reis, que, como sabeis, foi no dia 6. Olá, eu sou o Marcos, do 4º ano de Gondifelos, e esta é a minha colega Mariana. Logo ao início da manhã, porque os nossos Reis levantam-se bem cedo, o pré-escolar e o primeiro ciclo da escola de Gondifelos foram cantar os Reis pelos diferentes serviços da nossa escola. Começaram pela direção, onde os nossos Reis deixaram os presentes e receberam também os deliciosos reboçados para adoçar as nossas cantigas. Prima dona desta casa, que é senhora bem formosa, se nos der qualquer coisinha fica mais linda que uma rosa. Já na entrada principal da escola, todos os alunos abrilhantaram o evento deleitando os presentes com a mestria e afinação que mostraram. No
Ninguém se enganou, engasgou ou atrapalhou nas cantigas, nem os rapazes, nem as raparigas. Visitaram a sala dos professores e receberam uns valores. Na biblioteca e no bar da escola receberam uma boa esmola. E na secretaria receberam muito no saco e grande alegria. E até o cofre se trazia, mas nenhum de nós podia. Os nossos reis magos foram o Diogo Freitas, Gaspar, o Mário Santos, Baltazar e o Gonçalo Martins, Belchior. Eu era o rei Gaspar e sou o Diogo Freitas do 4º ano. Eu era o Baltazar e sou o Mário Santos do 4º ano. Eu era o rei Belchior e sou o Gonçalo Costa do 3º ano. Na escola de Cavalões, todas as crianças foram reis e rainhas neste dia. Para assinalar o acontecimento, fizeram umas coroas festivas que usaram até ao final do dia. As crianças do pré-escolar, muito bem ensaiadas e organizadas, surpreenderam os vizinhos do primeiro ciclo da Escola de São Gonçalo com umas cantigas alusivas a esta quadra. Obrigada a todos por esta admirável lembrança. Em Anta, os reis e as rainhas também fizeram as suas majestosas coroas e visualizaram no quadro interativo a história dos três reis magos. No final do dia, cantarolaram para os professores uma canção tradicional dos reis, que tinham ensaiado no dia anterior, recebendo cada um bolachas e um doce reboçado. Estas as notícias do nosso 10º episódio. Já sabe, pode ver-nos no sítio www.gondifelos.blogspot.com. Até breve!